Não adianta só ficar expondo o meu currículo para as pessoas. Olha qual é o meu currículo, olha o meu portfólio, olha as coisas que eu fiz. Lindo, maravilhoso. Elas querem ver é você em ação, fazendo as coisas. Igual eu sou uma pessoa que oferece muita consultoria e eu filmo e documento minhas consultorias. As pessoas agora veem que eu faço esse trabalho, consequentemente elas querem estar do outro lado da tela. Se eu estou mostrando eu tocando num show, as pessoas vão pensar assim, olha só, eu poderia estar nesse show também. Vou convidar o César para tocar na minha festa de casamento. E por aí vai. Se as pessoas me veem produzindo uma banda, elas podem pensar assim, olha, o César produz bandas, essa banda poderia ser a minha banda. Consequentemente, eu vou chamar o César e vou combinar com ele este ofício profissional. Então é assim que funciona. O ser humano, ele não fica fazendo muita matemática não, cara. Ele vê, ele responde aquilo. Se você quer trabalhar, quer transformar o seu online em offline, você tem que sugerir às pessoas de estar com você naquele ofício. Então você tem que apresentar, se você quer tocar, por exemplo, conteúdos onde você está tocando. E elas conseguem te imaginar naquele cenário. A gente quer converter isso praticamente em serviços. E para isso a gente tem que sugerir os serviços, não só por trás da marca, mas você executando aquele serviço. Por isso que eu falo que documentar é sempre melhor que criar. Porque quando a gente documenta, cara, ao documentar você já se coloca na posição que as pessoas querem ver você trabalhando, querem te ter trabalhando com elas. Não adianta só ficar expondo o meu currículo para as pessoas. Olha qual é o meu currículo, olha o meu portfólio, olha as coisas que eu fiz. Lindo, maravilhoso. Elas querem ver é você em ação, fazendo as coisas que chegaram a ser o seu portfólio, o seu currículo. Por isso stories, por isso foto de show ao vivo, por isso performance ao vivo, por isso performance na sua igreja. Seja o que for que você se propõe enquanto trabalhador da música, você tem que sugerir às pessoas que elas podem te ter naquela posição agora com você. Essa é a charada, cara. Deixa eu só te explicar uma coisa, desculpa. Porque é o seguinte, existem várias pessoas que cagam fórmula, que apresentam fórmula assim, à torta e direita, qual que é a fórmula para o artista se dar bem, você tem que fazer, se você não tiver isso, você tem que ter um DVD, você tem que... Na verdade, cara, eu não acredito em nada disso. Eu acredito que existem atalhos, sim, e oportunidades que você rege para a sua carreira, onde as pessoas vão se conectar com você, sem dúvida nenhuma. E você vai ter, igual eu falei, um portfólio. Mas mais do que isso, eu acredito que cada pessoa é singular. Cada um é de um jeito, cada um tem uns parafusinhos que dá uma ajustadinha e o jogo melhora. Cada um vai apresentar para o mundo uma informação e o mundo vai reagir essa informação, consequentemente você vai criar um novo modelo de trabalho. A gente cria novos modelos de trabalho o tempo inteiro pra gente. Então eu não sei se você precisa ter necessariamente uma estampa na sua testa escrito Matheus, o pianista instrumental, ou Matheus, o cantor gospel. Você pode ser tudo. Agora, quando você quiser fechar um trabalho específico em uma das áreas, aí você apresenta esse conteúdo documentando o que você está fazendo, que as pessoas se conectam a você naquele ofício. Agora, se você quiser entrar num enredo onde multinacionais, gravadoras cabulosas e grandes projetos musicais onde você vai estar trabalhando e fazendo participação no clipe da Anitta, talvez existam umas pessoas que vão ficar aí cagando regra para você tem que fazer isso, tem que fazer. Mas o que você quer fazer é trabalhar, cara. É trabalhar com música, seja como for. Pegar os seus conteúdos que são vastos online, que é uma coisa super difícil já de músico produzir, você produz vários, você tem pra caramba, e agora converter em offline. Só que você apresentar isso para as pessoas em forma de ação. Como que você está fazendo aquilo no dia a dia para elas falarem, eu quero esse cara tocando no meu botequim. Se você apresenta você tocando no barzinho, o cara que tem um barzinho vai falar assim, eu queria que esse cara tocasse no meu barzinho. Ou se você apresenta você tocando de gala, com um terno bonito, num casamento, as pessoas vão ver, eu queria que esse cara tocasse no meu casamento. Se você apresenta você tocando numa feira, num festival, numa exposição, as pessoas vão falar, quando eu fizer a minha exposição, eu acho que eu vou chamar aquele cara. Você tem que ser mais sugestivo. A gente tem que sugerir as coisas para as pessoas, não é deixar que as pessoas interpretem como que você vai fazer o seu trabalho só, não. É você apresentar para elas o que, que você pode fazer com o seu trabalho atuando e essas pessoas agora se referindo a você porque elas viram você atuando na área que elas querem te contratar. Ponto final. Esquece que os outros ficam falando, você tem que ter isso. Se você não tem um CD, se você não tem um DVD, se você... Depende do seu modelo de trabalho. Qual é o seu modelo de trabalho? É criar visualizações no YouTube a ponto de você monetizar isso e não precisar sair de casa? Pode ser um modelo de trabalho. É você criar bastante contundência na internet para daí você poder chegar num restaurante e trocar um post seu por um prato de comida? Tem gente que trabalha assim.
Então depende, cara, depende do que você quer para a sua vida, qual o seu modelo de trabalho. Isso aí é o plano de fundo que eu falo para todo mundo. Eu falo para todo mundo na internet que me segue. Você já sabe o que você quer? Você sabe o que você mais gosta na sua vida de fazer? E você gostaria de fazer todos os dias? Pelo menos naquele determinado momento de vida? Se você já sabe, então você vai jogar para aquilo. Se você não sabe, então você vai perder um tempo danado. E como que você vai buscar isso para você? Continuando postando volume de conteúdo, só que sugerindo sempre às pessoas que aquele é o seu lugar, aquela é a sua posição. O trabalho é seu, meu. O trabalho é seu. O trabalho é seu sempre, todos os dias da sua vida, de se descobrir. Quando você se descobre, sabe o que você mais gosta, tem o autoconhecimento dos seus limites e das suas vontades, você traça o seu sonho praticamente. Se você não se apresentar na posição que você quer se vender, você vai só chamar atenção e não vai ter conversão de online para offline.